Fala galera, eu tô aqui com o Maikito e hoje a gente vai abrir 20 carros da Hot Wheels, moleque doido. Vem com nós. Vamos abrir todos os carros, todos. Choca. Bibi. Eita, quanto carro, moleque doido. Vamos abrir? Por qual a gente começa? Escolhe um. Qual que você quer abrir? O do Mario primeiro? Então vamos abrir o do Mario. Uau! Olha o furgão do Mario, moleque doido! Gostou? Bibi! Bibi! 3, 2, 1, já! Qual que eu abro agora? Escolhe outro. Lá. Esse? Esse? Então vamos lá. Bibi, bibi. Já tem três na garagem, hein? Ó, coloca os três assim, ó. Um assim e o outro assim. E agora, qual que a gente abre? Escolhe mais um. Lá. Qual? Matar. Esse? Esse. Olha, escolheu um Camaro, moleque doido. Camaro cromado. Uau! Testa o Camaro. É, bibi, bibi. Quantos tem na garagem já? Vamos contar. Um, dois, três, quatro. Dez. Isso, quatro. Vamos abrir mais? Qual que você quer abrir agora? Esse? Escolheu uma Silverado, moleque. Nossa, essa Silverado tá muito ninja. Bibi, bibi. É boa ou não é? Mais ou menos. Vamos ver quantos tem agora. Um, dois, três, quatro, cinco. Conta você agora. Isso. Muito bem. Escolhe mais um. Escolhe mais um. Qual? Esse. Eita, esse aqui é Street Beasts Vampira. Uau. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vamos abrir mais um? Qual que você quer abrir agora? Vai lá escolher. Esse? Eita, esse aqui não é um carro, é uma moto. Uma Honda Monkey Z50, moleque doido. Vamos abrir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Corre lá, escolhe mais um, escolhe mais um. Vamos abrir outro. Qual? Nossa, é um helicóptero, Skyfire. Uau. Uau. E esse aí, como é que você testa? Bip. Bibi também, ele tem buzina? Bip. O helicóptero tem buzina também, que legal. Bip. Olha, ele anda igual carro, então. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. O helicóptero é assim, ó. Ó, faz assim. Vamos abrir mais um, escolhe. Esse? Esse eu gostei, hein? Uma Dodge Ram 1500 Hot Tracks. Vê se ela é rápida. Bibi! Vamos testar ela assim, ó. Ela tem pinta de ser bem rápida, ó. Vamos testar assim, ó. 3, 2, 1, já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9! Quer abrir esse agora? Então vamos abrir esse. Agora a gente vai abrir o Ford Fairlane 66. Uau! Esse aí você gostou, né? Até o pai gostou. Olha, tudo cromado, moleque. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Escolhe mais um. Qual?
Esse? Esse. Caminhão de gasolina, Fast Gassing, vamos abrir. Corvette Stingray. Uau! Qual que você quer agora? Vamos abrir outro. Qual que você quer? Esse? Deixa eu ver qual é esse. Bone Shaker. A caveira desenhada na porta, seu pai gostou, hein? Olha essa caveira na porta, moleque doido. Que loucura. Você gosta de caveiras? Caveiras são ruins, as caveiras são ruins, pai. Elas são ruins, ó, igual a minha cara, assim, ó, quando as caveiras fazem assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Coloca todos assim, ó. Bibi! Escolhe um, qual que você quer agora? Qual? Esse? Você escolheu um caminhão? Turbine Time! Corre, qual? Esse? Nossa, ele escolheu um Nitro Tailgater! Como chama? Nitro Tailgater! Isso! Esse é invocado, hein? Gostei das rodas. A roda de trás é maior que a da frente, ó. Escolhe, qual que você quer agora? Esse! Esse? Então vamos lá. Escolheu um Ford F-150 Aro 15. Vixi! Vem, vem, vem. Vamos abrir mais um. Traz um agora. Esse? Nossa, carro de resgate, moleque doido. Uma Blazer. Cadê mais um? Esse? Street Beats. Mais um da coleção Street Beats que a gente abriu antes, ó. Agora veio o Scorpedo, que é o carro escorpião. Faltam dois, escolhe mais um, só um. Não, só um, só um, só um. Traz um pro pai, só um. Ah, os dois, você quer os dois juntos? Então vamos abrir os dois juntos. É um Grass Jumper. Acho que é um cortador de grama. O outro é um Fagrey. Gostou, né? Vamos colocar todos em linha, vai. Um, dois, três, quatro. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se quiser ver mais vídeos de Hot Wheels, vou deixar links aqui na descrição. A gente já chegou a fazer um vídeo aí de Hot Wheels no canal. Se tá chegando agora, se inscreve que vai ter mais vídeos de Hot Wheels. A gente vai fazer um vídeo testando os Hot Wheels pulando na piscina com o Track Builder. Vai ser muito louco. Vamos testar esses 20 carros que a gente abriu hoje no Track Builder, com a pista em alta velocidade caindo dentro da piscina. Então se inscreve aí no canal pra não perder, beleza? A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço.